Galera, estamos aqui com aquele animal que a gente tirou lá atrás. Vamos tratar. Já descobriu que o índio já deu uma mexidinha de leve, só tirando a terra, porque hoje a gente está num dia muito molhado, né? Muita chuva, barro. Então a gente não vai entrar lavando ainda. Vamos fazer o recorte aqui. Bem de baixo aqui, ó. Fazer o recorte aqui, ó. Ó, que é esse aqui, ó? Uma pedrinha brita. Onde ela tava aqui, ó. Um dos problemas aqui no confinamento, ó. Pedra brita, ela entra onde faz a perfuração do casco, causa lesão. A lesão maior está no outro casco. Dá para ver que o casco está um maior que o outro porque está defendendo, ele não está jogando o peso nessa mão. Então a gente vem aqui, entra fazendo a limpeza aqui, tentando identificar mais alguma lesão na outra, no outro casco. Tudo ok, vamos para o casco que a gente tem quase certeza que é o que está com a lesão maior. Vamos tentando dar um aprumo aqui para ele. Garoto, não foi feita ainda anestesia porque a gente não identificou a lesão, não sabe em qual profundidade que tá. O animal às vezes tá mais, por enquanto ainda não peguei nenhuma parte sensível, é mais a posição dele ali, o desconforto. Agora vamos entrar aqui, com certeza que entrou também uma pedra brita e ela chegou lá em cima, lá, estourou a broca lá em cima. Vamos tirando aqui, ó, ó todo o percurso que ela fez. Aqui onde já começa a chegar áreas mais sensíveis. É mais ali em cima que está mais crítico. Então já já a gente vai entrar lavando também. Já é uma região um pouquinho mais sensível, a gente vai entrar lavando. Faço uma anestesia local aqui, a gente vai estar mostrando. Moçada, não esquece também, a gente está hoje com... Vamos falar de um aplicativo novo aí, um aplicativo que é o Marketplace do Agronegócio aí, Compre Gado. Vai te dar o preço da arroba em tempo real. Vai te dar, ó, a movimentação do agro aí. É, tem ali compradores, juntando compradores com vendedores, né? Tudo na parte do agronegócio. Maquinário, cavalo, boi, até o Indião. O Indião, que é o nosso câmera aí, já tá lá no Compre Gado. Já negociou uma mula dele lá. E vamos agora, Indião. Parar de conversa, vamos tratar aqui. E não esquece, um aplicativo gratuito, moçada. Vamos entrar lavando esse pé aqui e fazer a anestesia local. Moçada, então estamos vindo aqui, ó. Já demos uma primeira lavada, sempre uma primeira lavada. É, a gente tem três opções de ver para pegar. Uma na frente, uma atrás. Como a lesão é mais lateral, eu vou estar pegando a veia da lateral. O animal não sente dor, a gente vai fazer uma lidocaína aqui, ó. Então vamos lá, moçada, acabando a segunda higienização aqui, ó. Enquanto que a anestesia local faz o efeito, vamos trabalhar essa lateral de casco aqui, ó. Vem bem pertinho aqui, ó. Vamos tirar aqui as partes de necrose.
Olha, essa lâmina escapou porque foi o índio que pôs. Índio, sempre cai na sua culpa. Como é que você fala? Não pode falar essa parte. Então vamos lá, vamos focar aqui, moçada. A gente vai entra mais devagarzinho aqui, mostra que a gente tenta destruir o menos possível de casco, mas olha como a broca ela entra por baixo, lá com a causadora, uma pedra brita que causou a lesão. E sai lá em cima, vai estourar lá na coroa, que é uma região super sensível do casco, e o casco vai ficar com movimentação. E daí vai dar dor como se fosse uma unha encravada, né? Então depois a gente vai entrar aqui com a terramicina, que é um antibiótico. Vai entrar com. Você consegue ir jogando aqui, tipo, não... às vezes quando pra não pegar o sangue ali, deixa eu. Fazer um monte de parte. Tentando tirar todas as quininhas aqui, ó. Não é uma lesão muito grave, mas se a gente não capricha aqui nessa limpeza e na desquinada do casco, qualquer ponta que a gente deixa ali, ela fica como se fosse algo cortante ali, algo que. Vai incomodar o animal bastante. Você viu como já a anestesia já fez o efeito. Às vezes o animal se bate pela posição, que ele não está acostumado a ficar deitado. Então, beleza, moçada, aí ó. Primeira parte feita. Então, eu vou pegar ali o Hoofcare. Importantíssimo aqui. Bactericida, fungicida. Então a gente perdeu uma parte de casco, mas que com 30 dias de curativo aí, a terramicina Mariboa, e aí a gente vai recuperar esse casco. E a Cinemal, lembrando aqui do nosso aplicativo Compre Gado, uma informação importante aqui sobre ganho de peso. Um animal no confinamento, ele chega a perder até 40% do ganho de peso por causa de uma lesão de casco. Então um animal que estaria ganhando às vezes uns 100 quilos, ele vai estar ganhando apenas 60 quilos, né? Perde 40 quilos, poderia estar ganhando. Então a importância também de estar tratando esses animais no confinamento, e também para a vida útil dele, né? O animal ter o bem-estar ali, por mais que ele seja um animal de confinamento, ele tem que estar bem, tem que estar sem dor, né? Então agora a gente faz a parte de algodão. Hoje só está eu e o índio aqui novamente. Faixa tá aí? Não? Índio, vem pro lado de cá. Que importante pra caramba aqui. Vamos colocar aqui produtos de qualidade. Terramicina Mariboa, sulfato de cobre. Ai, que legal. Aqui a proteção aqui. Depois ela é resinada. Bota a banda sec. Lesão não grave, mas que com o tempo ela pode se tornar uma lesão grave, né? O problema de casco, os problemas podais, uma lesão puxa a outra, ela começa com uma broca, ela pode dar uma bicheira, pode dar uma dermatite, vai aumentando os problemas, né? Pode até se tornar um flegmão. Quindão. Mais um curativo aqui, mais uma bandagem. Depois a gente vem resinando. A gente vai mostrar o animal lá fora. Vou dar um abraço aí para a Estância Independente. Pessoal preocupado aí com a saúde dos seus animais aqui no confinamento. Beleza, moçada? Já a gente volta com o animal lá fora. E depois vamos estar mostrando também o pessoal passando um trato, coisa linda. Beleza? Até a próxima, se Deus quiser.